E aí, Luizão, beleza? Fazendo milagre agora? Não, milagre é só o pai. Só o só pai, né? O pessoal destruiu só. Ó, Luizão da Black Car. Olha o que ele fez no Astrão. O terror da Long Beach Praia Grande. Se liga. Aí, ó, sério. Cê é louco, talentão. Vocês viram as fotos que eu coloquei aí? O bichão tava zoado, hein? Destruído, gambá. Higienização, polimento, ó. Pessoal da Black Car aí, Luizão. Deu aquele talento e reviveu o terror de Bertioga, entendeu? Long Beach, Bertioga nunca mais. Abraço.